O comando da Polícia Militar do Acre acertou hoje os últimos detalhes do esquema de segurança para a Expo Acre 2014. O policiamento será reforçado. Só na área interna do parque serão 120 policiais. Essa reunião marcou os últimos detalhes do esquema de segurança para a festa da Expo Acre, que começa nesse sábado. A Polícia Militar vai colocar, em média, no interior do parque, 120 policiais por noite. A região dos bares será a mais vigiada. No ano passado, jovens marcavam encontros pela internet para, dentro do parque, cometerem furtos. Mesmo com a presença da polícia, o comando da PM pede que os visitantes, principalmente mulheres, não facilitem com as bolsas e celulares. Está procurando corrigir todas as inobservações que foram verificadas no ano passado para que a gente não tenha as mesmas ocorrências. Então, os comandantes de policiamento, os oficiais, todo dia tem um oficial superior no parque para comandar o policiamento, e naturalmente com toda a tropa, todos estão já serão orientados. Hoje nós temos passando uma orientação aqui para os oficiais, depois eles vão fazer uma visita ao parque para ver em loco como deve ser feito o serviço. Naturalmente que lá ele pode e deve fazer, se for necessário, mudar para melhorar. Mas o planejamento foi feito para que a gente dê a maior atenção possível, sobretudo nos pontos sensíveis, nos pontos que ficam mais vulneráveis. A Polícia Militar também vai reforçar a segurança na parte externa do parque. A Polícia de Trânsito vai monitorar ruas e estradas que dão acesso e vão fazer operações da Álcool Zero. O BOP e a Força Nacional vão auxiliar. Este ano, a retirada das bancas e bares que ficavam montados na entrada da feira vai facilitar a segurança.